Qual é? Ô pessoal, estamos mostrando diretamente de Londres, nosso querido tempo, clima, desculpa aí, né? Hoje é que dia? 8 de setembro? 8 de setembro. Mostra aqui a churrasqueira. No verão, esperamos fazer muito churrasco, mas por enquanto... Olha, pessoal, olha a situation. Aqui o... Querosene. Querosene. Pra fazer muito churrasco. O churrasco aqui tá tudo congelado, abraço. Ou, falhando essa aqui... O que que vocês acham, pessoal? Gostaria de estar aqui ou aí no calorzão do Brasil? Falhando aquela churrasqueira, a gente usa essa aqui. Que essas são das perigosas. Só que essa aqui... Também... É. E aqui o nosso banco no Jardim Mediterrâneo. No Jardim Mediterrâneo. E o nosso Jardim Mediterrâneo amanheceu nessa situação. Nem pra sentar. Vai, minha mãe. O que mais? Mostra aí o jardim. As bolas pra jogar futebol no verão. Pica a bola aí. Hóstia. E. O que mais? Essa a luminária de solar. Vai ali no meio do jardim. Olha aí, pessoal, a perspectiva da casa e do jardim. Ah, e aqui também, só lembranças do verão. Tudo lembranças do verão. É, pra pôr... Luz? Pra pôr, como é que chama? Uma... Chama. Chama. Pra fazer festa até... Maurício, olha a escada lá, ó. Focalizando a escada, já tá quase terminada. Acho que daqui 5 meses ele termina. Ah, não sei o que eu vou fazer, espera aí. Vai tentar fazer um... What the... Mas não se preocupe, eu não vou jogar isso. Pula aí. Fica aí, vou jogar no mundo. Espera. Vai, jogue. E a gente tá tentando fazer um boneco de neve também. Mas não tem muita neve. Não tem neve. Oh my god. Falta a cabeça. Pega uma cenoura e faz o nariz. Minha mão tá congelando, Flávia. Pronto. Deixa uma boneca de neve. Dallas Lee Road em fevereiro de 2007. Alright. Falou, pessoal. Dá um tchau, Flávia. Tchau, pessoal. Cinegrafista. E aí?